Sois o Criador e conservador da vida. Sois a fonte de onde brotam as graças e bênçãos. Abençoe vossos filhos e filhos, que confiantes nos dirigem esta prece pela intercessão de Santa Rita de Cássia. Ela correspondeu plenamente às vossas graças e imitou de tal modo o vosso Filho, o perdão e o amor aos inimigos, que mereceu trazer em seu coração e em sua fronte os sinais da paixão. Concedei-nos por sua intercessão e exemplo que amemos a vós de todo o coração e aos irmãos com a mais perfeita caridade, a fim de recebermos um dia a recompensa prometida do Evangelho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho e nosso irmão, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Santa Rita de Cássia, de impossíveis cruzes, quando nós celebramos a Eucaristia, quando comungamos o corpo e o sangue do Senhor, nós estamos querendo entrar em comunhão de amor com Deus. Porque Deus é amor. Receber o amor é querer amar como Ele. A gente recebe Jesus para aprender a amar do jeito que Ele nos ama. E nessa segunda noite, o tema da nossa novena é Eucaristia, comunhão pura com Jesus Cristo. Morto e ressuscitado. O que é isso? Uma comunhão pura com Jesus, morto e ressuscitado. Ou seja, é a comunhão plena. Eu entendi esse sentido aqui. Quando a gente fala uma comunhão pura, porque não existe comunhão pura. É comunhão plena, total, com Jesus, morto e ressuscitado. E o texto que está inspirando essa noite, texto bíblico, é um texto que acabamos de ouvir da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. E eu queria convidar a vocês para nós olharmos o texto um pouquinho antes, para a gente entender o que São Paulo está dizendo aqui. O que está por trás daquele texto da primeira carta de São Paulo aos Coríntios? Na igreja primitiva, no início da igreja, a Eucaristia, ela era celebrada dentro de uma ceia, de uma refeição, do ágape. Então se tinha uma refeição, e dentro da refeição se celebrava a Eucaristia. Não se esqueçam que Jesus estava celebrando uma ceia, a ceia judaica. Era a grande celebração da Páscoa do Senhor, quando na hora do segundo pedaço de pão, ele disse: isso não é mais pão, é meu corpo. Na hora do terceiro cálice, ele disse: isso não é mais sangue, é meu sangue. Não é mais vinho, mas é meu sangue. Então os cristãos celebravam dentro de uma ceia, a minha ceia e a medida. Só que São Paulo, quando escreve, ele escreve porque havia já uma distorção na comunidade de Corinto. Olha o que São Paulo diz nos versículos antes desses que nós acabamos de ouvir. Dito isso, não posso elogiar vocês, porque as suas assembleias, em vez de ajudá-los a progredir, os prejudicam. Isso São Paulo dizendo à comunidade de Corinto. Antes de tudo, ouço dizer que quando estão reunidos em assembleia, há divisões entre vocês. E em parte eu acredito nisso. É preciso mesmo que haja divisões entre vocês, a fim de que se veja quem dentre vocês resiste a esta prova. De fato, quando se reúne, o que vocês fazem não é comer a ceia do Senhor, porque cada um se apressa em comer a sua própria ceia. E enquanto um passa fome, outro fica embriagado. Será que vocês não têm suas casas onde comer?